Tá aí o Paulinho pro cruzamento, Nunes de cabeça, Fernando Praz. 8 minutos, vem pela direita o Samuel Santos. Lá de frente, faz o cruzamento pro Nunes. Defesa do goleiro do RB Brasil. Daniel Borges cruza pra área pro Nunes. Essa bola desvia no... Dentro da sua área pequena, lá vai Fumagalli. Levanta Fumagalli, o lance é bom, a cabeçada vai pela linha de fundo. Boa bola ali de novo pro Pituca. No meio campo, alemão. Nunes fez bem o pivô. De novo, alemão. Faz bom passe para Samuel Santos. Faz o cruzamento ao Samuel para alemão. Defendeu, Sidão. Errou o passe. Antecipação do Moradei. Joga no Nunes. Passa para jogar o Serginho. Já se manda pela direita o Samuel Santos. Chega a bola. Ele nem... Porque a simulação foi mal feita. Aí o Nunes cai, pede a falta, o juiz deu vantagem, Vitinho ganhou, mano a mano, passou pelo Vitor Hugo, a batida pra... Jonas tentou despachar por Nino Paraíba, pegou mal na bola, no meio do caminho ali fez o corte, o Nunes. Neneca. Toque do Nunes, olha o Alan Dias escapando para a grande área, colocou no meio para o Nunes, chegou bem na cobertura. Do Augusto, joga no Nunes. Nunes pro Serginho. Serginho ajeita essa bola por dentro. Vai só. Diego Pituca, Nunes. Olha o desvio pro Diogo Campos. O Roberto Pinelli. De cabeça, corta o Augusto Ramos. Rebate Mirita. É a bola lançada aqui do lado esquerdo. O Serginho tentou de primeira lá por dentro. Nunes ajeitou de cabeça. Serginho chegando. Foi falta, né? Lá o Reinaldo. Nunes vinha voltando, retoma. Daniel Borges tentou o cruzamento lá pro Nunes, dentro da área. O Nunes subiu, ela fica viva. Serginho caiu, é pênalti. Juninho vem o cruzamento lá para dentro da área, tirou o Nunes. 4 times de força. Olha o Egídio, cruzou na área, tira lá de dentro o Nunes. Do Botafogo, a posse de bola do São Bernardo, que sai errado. Nunes, Alan Dias na área. Nunes toca essa bola por dentro. Não aconteceu. Vai
terminar o primeiro tempo. Olha o Codó, dividiu, perdeu a dividida para o Nunes, lá vem Botafogo. Adversário quem abriu o placar no final do primeiro tempo. Chico mandou na área e Nunes chegou na frente do zagueiro para conferir. Chico bateu, o goleiro Juliano defendeu. A bola foi na trave, no rebote Nunes, oportunista, livre, só completou. No segundo tempo, Nunes, de pênalti, vira a partida e decreta a vitória do Ramalhão. Santo André 2, Catando vence 1. Bola autorizado, demora para cobrar, ameaça, aquele pulinho do lado, vai lentamente, caminhando lentamente, lentamente a torcida vai, perna direita, bateu e o gol! Gol do Santo André! Toque de três dedos pro Ângelo, recebeu o lateral, vai levantar, levantamento, fez para o mundo de cabeça, gol! Como pódio boa, o Sport insiste para a grande área, toque de cabeça! Gol! O Nunes empata para o Sport! Isso é para o Sport, quem sabe agora correu o Marco Aurélio, bateu fechado, olha a bola na boca do gol! Do Caribe, Patrick na área, Camilo vai pro chão, sobrou pro Felipe Azevedo, cruzamento, Nunes, gol! Cobrança de escanteio, levantamento do Botafogo, vem bola na área, Nunes! Joga no Nunes, Nunes faz ali a função de pivô, segura, puxa a bola pro pé esquerdo, Nunes, Fernando Prass faz defesa. Já entrou desfalcado e em um minuto perdeu mais dois jogadores. Danilo, cruzamento pra área pro Nunes, fez tudo bonitinho. Zé Antônio, Nunes, pra quem vem de trás, uma bomba do Zé Antônio, bola pra fora.
Joga o Douglas. Usa o pé esquerdo, joga pra dentro. Ele acabou aterrizando de mau jeito. Joga Nunes. Bola aberta pra esquerda, se manda o time do Botafogo. Cruzamento do Fábio Gama, tem resposta. Chegou. Zé Antônio. Livre pela esquerda, recebe Nunes. Olha o Zé Antônio, que categoria. Saiu bem do primeiro, Zé Antônio faz o passe pra dentro. Passe legal, passe... Olha o Neymar, rapaz, o Neymar também erra. Faz um passe pro Nunes. Nunes segura, agora Neymar vira zagueiro. Bola pra esquerda pro Douglas, chega na área, pé esquerda, riscou pro gol. Bola desce o time do Botafogo. Jumaqui. Aqui na esquerda, quem aparece pra jogar é Nunes. Douglas dá o passe, Zé Antônio, boa bola, chega pra cortar de qualquer. E ainda não teve a atuação que se espera dele. Olha, sem dúvida nenhuma, tecnicamente mostra evolução. Aí o Nunes. Nunes com o pé esquerdo, toca a bola pra dentro. Quem aparece é o Francis. Daniel Nunes. Fábio Gama. Joga no Nunes. Nunes tenta, sofre falta. Falta do Wesley em cima dele. Disse que a falta, posse de bola é do Botafogo. Pela esquerda, Douglas. Cruzamento pro Nunes. Tá apontando. Rebote do Mica. Novamente a bola não chega no Nunes. Briga pelo rebote. Furou, Manoel. Olha a chance. Gol! Trabalhou pelo meio com o Robinho. Passe feito. Patrick dentro da área. Desarmado. Sobrou pro Nunes. É bom, Nunes está livre, pintou o terceiro, dominou, vai fazer! Gol do São Caetano! É dele, de Nunes! 33, São Caetano, 30, carimbou Jorge Henrique, insiste São Caetano, olha o Giovani, perdeu ali a passada, tocou no meio, Nunes! São Caetano! Escanteio para cobrança, vem bola na área, vem o desvio de cabeça! Gol do São Caetano! O time do São Caetano, fechadinho, tirou o Magrão. Olha só, Brailton! Gol! São Caetano, Nunes, com Souza, domina Souza, para Arthur de novo, na direita, agora pela direita, levantamento no meio, Nunes, gol! Souza toca a bola por baixo, vem Giovani de pé direito, em cima dele a marcação, voltou para o Souza, o Nunes tentou uma, duas vezes, gol! Caetano! Nunes! Bola pelo alto, toque de cabeça, gol! Gol! Do São Caetano, número 18, Nunes! Entrou no jogo, pé quente!
chance de fazer o segundo. Autorizado pelo árbitro, Nunes, pé direito. Gol!